produto que vai resolver todos esses problemas. É o nosso suporte universal com ventosa. Ideal para você utilizar enquanto dirige pela cidade ou em viagens. Não tem como escapar. Em algum momento vai ter um buraco ou uma estrada bem acidentada. A maioria dos suportes disponíveis no mercado trepidam bastante quando o carro trafega numa pista esburacada. A ventosa em gel fica aqui ampliando a aderência. E é por isso que ele não trepida, porque ele é firme, ele fixa. Olha só, possui rotação de 360 graus, possibilitando o ajuste ideal. Possui hastes ajustáveis de segurança emborrachadas para maior aderência e para evitar danos nos aparelhos. E depois que você experimentar usar o suporte universal com ventosa Vestis Case, nunca mais você vai querer outro.